bem-vindos a mais um Chapéu do Presto Especial. No programa de hoje eu vou falar sobre um personagem que nasceu nos livros pulp nos anos 30. Depois teve participações em algumas outras mídias, até que chegou nos quadrinhos em 1970, principalmente com Roy Thomas. Aí, depois de muito tempo, acabou saindo da Marvel e agora, né, indo para Dark Horse, agora ele volta de novo para Marvel. E eu tô falando de Conan o Bárbaro, que agora vai vir em edições bimestrais pela editora Panini, aqui no Brasil. É engraçado que sempre que eu leio o Conan, eu abro as páginas, começo a ler. Aqui a gente tem essa introdução ou reintrodução do personagem. Aqueles tambores da música do filme do Conan, do Schwarzenegger, vem na minha cabeça direto. Eu não acho o filme também, nem aquela última bolacha do pacote, como muita gente adora. Ele é legal, mas não é tudo isso. Mas ele tem um papel bastante importante, assim, ele é bastante marcante para o personagem. Tanto que a gente não consegue desvencilhar dessa caracterização super forte do personagem. Claro que não vem só do Schwarzenegger, vem dos desenhistas que trabalharam com ele anteriormente. Mas o filme do Schwarzenegger é marcante. Mas eu não estou aqui para falar sobre o filme, estou aqui para falar sobre o Conan. O Conan dos quadrinhos. Bem, enfim, nesse retorno do personagem para Marvel, agora ele começou a ser publicado nos Estados Unidos em fevereiro de 2019. A leitura dessa revista me deixou meio confuso. Eu não sei exatamente o quanto vai ser admitido de toda a cronologia do personagem no universo Marvel ou não, ou vai ser zerado e com histórias sendo contadas de forma independente de uma carga cronológica. As histórias do Conan não têm tanta... Existe um desenvolvimento, ele passa por várias fases, mas não tem essa dependência cronológica tão grande. O que dá uma característica um pouco diferente dos personagens da editora em geral. Enfim, eu não sei como que vai se proceder as histórias, qual vai ser a linha cronológica que eles vão utilizar. Num primeiro momento, todas as histórias dos anos 70 para cá, elas são admitidas, elas fazem parte desse grande histórico do personagem. A Marvel vai, então, publicar duas revistas, principalmente, Conan o Bárbaro e A Espada Selvagem de Conan, né, ressuscitando esses dois títulos. Conan o Bárbaro é com o Jason Aaron. Ele vai trabalhar uma grande maxi-série em 12 partes, contando vida e morte do Conan. Esse aqui é o título da história desse primeiro grande arco, A Vida e a Morte do Conan. E a segunda revista, que chama A Espada Selvagem do Conan, tem Os Solteiros do Gary Dugan. E aí tem uma estrutura narrativa mais similar do que a gente conhece, né, nas histórias tradicionais, com arcos de histórias ou histórias one shot. Eu sei que as primeiras 5 histórias formam um arco fechado, aí depois tem uma história uma história solo e depois começa um novo arco. Até agora nos Estados Unidos foram publicadas 8 edições de ambos os títulos, mas também tem outros especiais. Tem o Conan indo participar dos Selvagens Vingadores. Não sei nem como que vai ser publicado aqui no Brasil. Provavelmente encadernado, acredito eu. E outra coisa que corrobora um pouco essa ideia de histórias do Conan preenchendo lacunas cronológicas do personagem é que A Espada Selvagem de Conan, a história Sombra da Vingança, que ainda não foi lançado aqui no Brasil, mas já tem o primeiro arco completo nos Estados Unidos, ela se insere meses depois de uma história do Roy Thomas, a história Sombras da Vingança, que foi publicada na Espada Selvagem do Conan 15, que é de 1976. Então, bem, no primeiro momento, depois de toda essa enrolação que eu estou falando, a cronologia vale. E aqui a gente tem a introdução dessa primeira história do Conan o Bárbaro, pelo Jason Aaron, meio que falando, remetendo a todo esse histórico do personagem, falando que todo esse histórico está valendo mesmo.
As revistas, elas têm mais páginas, o que eu não sei como que vai ser resolvido aqui no Brasil, porque são duas revistas bimestrais, né, que vão se intercalando, Conan Bárbaro, Espada Selvagem do Conan, mas que se no, nos Estados Unidos está sendo lançado mensalmente, aqui no Brasil ou eles juntam de duas em duas edições, deixando edições maiores, ou a gente vai ter com o tempo um distanciamento cada vez maior do original. Outra característica de publicação é que todas as revistas do Conan, tanto Conan Bárbaro como Espada Selvagem do Conan, tem um conto, uma narração, né? Não é uma história em quadrinhos, uma história que vai se desenvolver. Essa aqui do Conan Bárbaro, por exemplo, também acontece em 12 partes. E aqui a gente tem só a introdução. O texto é do John Hookin, que é um autor que já trabalhou com Conan nos anos 90, com livros nos anos 90. E assim a gente vê o retorno do personagem ao universo Marvel, e é uma retomada da dinâmica de publicação que a Marvel vinha normalmente faz, que é diferente do que a Dark Horse apresenta. Especificamente nessa história do Conan, né, que tem os solteiros do Jason Aaron, a gente vai ver, vai ser apresentado a um Conan na cidade de Zamora. Aqui ele está naquela época onde ele era um gladiador da cidade dos ladrões, se divertindo em brigas mortais, ganhando bastante dinheiro, bastante vinho, transando com quem ele pudesse pela frente. E é justamente nesses problemas amorosos que ele vai acabar sendo capturado por uma bruxa. Essa bruxa vai tentar tirar todo o sangue do Conan a fim de ressuscitar um grande vilão, um grande deus antigo que ela é adepta, é o demônio chamado Azazel. Nessa primeira edição ainda, o Conan consegue se livrar, ele enfrenta mortos-vivos, mata a bruxa, cortando a cabeça dela, e taca fogo no seu covil. Finalizando essa passagem no passado do Conan, a gente vai para o futuro, no momento que o Conan é rei. Ele está participando de várias batalhas para defender o reino dele. Logo depois de uma batalha, já cansado, ele reencontra a bruxa que está sendo... Ela está viva, ou pelo menos supostamente, ou pseudo-viva. Tem duas crianças junto com ela. E os três capturam o Conan mais uma vez. As histórias a partir de então, né, a partir do número 2, 3, 4, 5, que vão ser trazidos nos próximos meses aqui no Brasil, a gente vê histórias fechadas, contando passagens na vida do Conan, em diversos momentos cronológicos, quando ele era pirata, quando ele era ladrão, quando ele era simplesmente um aventureiro, estava junto com caravana, já era um rei. E são histórias fechadas que vão ter pistas sutis, ou menos sutis, sobre o Azazel, sobre esse demônio como um personagem de fundo. No fim de cada história, com uma ou duas páginas só, a gente vê esse presente, seria o presente do personagem, que é ele preso, sendo levado mais uma vez para o templo para ressuscitar esse grande demônio antigo. Então a história vão ser em 12 partes, vai ser bem... O Jason Aaron vai brincar com o personagem nos seus vários momentos, contando histórias que não são tão relevantes para a cronologia do personagem, a não ser que você veja ela de fora e consiga amarrar todos os acontecimentos. E é justamente o que o Jason Aaron vai fazer nessa série em 12 partes. Tentar amarrar um grande arco de histórias supostamente relevantes, mas que ganham sua relevância só no momento que você amarra essas várias épocas e passagens do personagem. É uma estrutura interessante, é uma estrutura que eu acho que o autor vai se divertir bastante, porque ele vai poder brincar
com o personagem nos seus vários momentos, ao mesmo tempo que ele conta uma grande passagem épica do Conan enfrentando deuses e bruxas. Legal, gostei, achei bem divertido, emocionante, mesmo não apresentando nada necessariamente de novo. O Jason Aaron conseguiu trabalhar com todos os elementos mais básicos do personagem numa edição de 30 e poucas páginas, de forma dinâmica e interessante. Gostei. Eu quero... A revista da Espada Selvagem de Conan também é bem legal. Ela deve vir mês que vem aqui para o Brasil. Vamos ver como que ela vai ser publicada. Provavelmente vai ser assim, mas espero que aumente o número de páginas, seja de duas em duas edições. O problema é que o preço dela não é tão barato, tá R$ 9,90. Então vai fazer um estrago, vai sangrar o bolso de muito fã do personagem. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeio. Curtam o vídeo, assinem o canal, assinem o Chapéu do Presto no Facebook, me sigam no Instagram, @PrestoGaudio, e comentem aqui que a gente vai conversar. Vocês gostam do personagem do Conan? Não gostam? Vocês querem saber um pouco mais sobre o histórico dele? Eu fiz outros vídeos falando sobre a história, sobre ele nos livros, ele no cinema, mostrando um pouco a sua trajetória de publicação e a sua trajetória de vida enquanto multimídia. E aqui nesse vídeo eu queria falar só sobre essa nova participação do personagem nos quadrinhos. É uma história bem legal, mas que vai ficar um pouquinho caro para quem acompanha aqui no Brasil. Mas comentem, o que vocês acham? O que vocês acham do Jason Aaron ou do Gary Dunga fazendo, roteirizando essas histórias? A gente conversa nos comentários. Até mais e bons quadrinhos.